Falem comigo aí. Boa noite, tudo bom, Bianca? Boa tarde. Mini, tudo bem? Áudio perfeito, que bom. Obrigada pelo retorno aí. Então, gente, vamos esperar o pessoal chegar. Oi, Débora. Vamos esperar o pessoal chegar aí, né? Pra gente começar a fazer o nosso molde da live, que é um boleirinho, gente. Agora pro frio, né? É um boleirinho, olha só. Né? A gente vai fazer de pelúcia, olha só. De pelúcia a gente vai fazer o nosso boleirinho hoje aqui. Eu já vou estar conversando com vocês também sobre os outros grupos, dando dica para vocês, né? Nessa crise que a gente tá vivendo aí agora, né? De como que a gente vai fazer, como que nós vamos trabalhar, né? E a dica que eu dou para vocês, gente, caprichem nas peças de inverno, porque o nosso trabalho, o que eu e o que vocês trabalham, que a gente trabalha, são coisas essenciais. A gente não vai deixar o nosso bebê de quatro patas passar frio. Eu não tenho coragem de fazer isso. E assim como eu, tem várias pessoas. Então, ele vai fazer de tudo para comprar uma peça quentinha para poder agasalhar o seu bebê de quatro patas. Então, gente, vamos pegar nesse nicho aí, vamos pegar firme, vamos fazer roupas de inverno agora. Tá bom, gente? E a gente vai conseguir sair dessa, tá bom? Eu sei, tá complicado, mas vamos conseguir vencer. Nós somos guerreiros, né? Então, gente, vamos ver quantas pessoas tem. 33. Vou esperar mais um pouquinho, porque lá no grupo estamos com 200 e poucas pessoas. Então, vamos esperar mais um pouquinho. Débora, se você tá aí, manda um alô lá pro pessoal que eu já tô ao vivo aqui. Tô aguardando eles, tá bom? Então, gente, lá no grupo de WhatsApp eu vou estar colocando esse molde aqui para quem tá lá naquele grupo da live, tá bom? Vou estar colocando o molde lá para vocês lá. Vou falar um pouquinho do nosso grupo Moldes Pet com Sheila Ferreira, tá? Que lá a gente já colocou modelos assim. Esse mês de março, os vencedores foi esse modelo aqui. Esse vestido aqui é o vestido três gola. Com um molde você vai poder fazer três diferentes modelos de vestidos, né? Então, vocês que já me acompanham conhecem bem esse molde. Também foi colocado pijaminha, gente, lá, tá? Pro pessoal. Olha só, esse pijaminha de malha também tá lá, pro pessoal. E mais outros moldes, né? Mais outro molde que tem lá. Também tem o grupo temático, onde a gente tem fantasias, né? Esse mês também foi colocado lá no grupo de fantasias, no grupo temático, o nosso cowboy, tá? Esse foi o molde lá no grupo de fantasias. Então, gente, e tem mais um molde bônus lá no grupo de fantasias, que foi a bandana de coelhinho, coelho estilo. Por que que eu tô falando dos nossos dois grupos online, nossos dois grupos que são pagos? Que você recebe dois modelos, é R$ 25, né? R$ 35 para entrar e R$ 25 mensais. O outro é R$ 35 para entrar e R$ 15 mensais, que é o temático. Porque esse mês, devido a tudo que está acontecendo, a gente da Animania Pet, eu resolvi abrir uma exceção para o pessoal que quer entrar nos nossos grupos, tá? Então, esse mês, somente esse mês de março, você vai pagar para entrar no grupo temático R$ 15, não vai pagar o 35 da inscrição e vai receber os moldes que foram postados esse mês lá no grupo temático. No grupo online, você vai pagar R$ 25, que é a mensalidade, e não vai precisar pagar o R$ 35 e vai receber os moldes que foram postados esse mês lá. Então, aproveite essa oportunidade, gente. E bora fazer muitas roupinhas pet, gente, porque mesmo com a crise, não vai derrubar esse ramo pet não vai conseguir derrubar, porque o nosso trabalho é um trabalho essencial, tá? É um trabalho
Todos os pets, agora principalmente agora no inverno, precisam de uma caminha quentinha, de um cobertor, de uma roupinha bem quentinha. Então, gente, vamos trabalhar em cima disso, ok? Como é que estamos aí? 65. Então, gente, então é isso. Ah, também tem outra dica, outra coisa que eu tenho que falar com vocês. Estamos aí com os nossos cursos, nossos pacotes de moldes, no Moldes Pet Animania. Olha só, tem a primeira etapa, né? Que já tá aí, tá ali. Eu consegui com o pessoal que eles deixassem na promoção também, tá? Que eles continuassem com aqueles R$ 137, né? Uma parcela única de R$ 137 ou 12 vezes de R$ 13,35. Então, se você não faz parte se você ainda não adquiriu esse pacote, você pode comprar com esse desconto, porque depois ele vai voltar para o preço normal, né? Que é 300 e alguma coisa. Então você consegue comprar com esse desconto. E a novidade: o nosso segundo pacote também foi lançado. Foi lançado hoje, gente. Já está aí o nosso segundo pacote para você que estava esperando, tá bom? Então eu vou depois deixar o link aqui embaixo para vocês do pacote 1 e do pacote 2, para vocês estarem aproveitando o lançamento tanto do pacote 1, que ainda está o valor de lançamento, e o lançamento do pacote 2, tá bom, gente? Então vamos fazer a nossa peça. Ó, já estamos com 67 pessoas ainda. Tem pouco lá no nosso grupo, estamos com 200 e alguma coisa. Gente do grupo, vamos entrar aqui, tá bom? Tô aguardando todos vocês que estão lá no grupo esperando o molde aqui na live. Quem não assistir não vai ganhar moldes. Vamos lá, gente, ó. É o nosso boleirinho, tá? Que a gente vai fazer para colocar em cima daquele vestidinho maravilhoso, né? Esse aqui eu fiz de soft, ó. É bem facinho, bem rapidinho. Eu fiz de soft, tá? Mas esse que a gente vai fazer, eu escolhi uma pelúcia bem gostosa, né? Pra dar um charme, né? Então, gente, a gente não vai precisar de botões, a gente não, só vai precisar dos tecidos mesmo, tá? Então, pelúcia, tá? Ou soft, tá bom? Tamanho 3 nós vamos fazer, tá? A manga você vai cortar duas vezes. A gola duas vezes dobrada. A frente duas vezes. As costas uma vez dobrada. E um filete de malha assim, ó, ou ribana, tá? Eu tô usando malha porque eu não quero que ele fique muito franzido, tá? Então, eu tô usando uma malha bem fininha aqui, tá bom? Então, é isso os materiais que a gente vai usar para fazer a nossa peça. Vamos fazer a nossa peça então, gente? Então, vamos lá. 76 pessoas. Entram aí, gente. É a nossa primeira live. Nossa primeira live aqui para vocês. Ok? Vamos começar com as nossas costas e as nossas frentes, ok? Vocês estão conseguindo visualizar legal aí? Como é que tá a imagem? Eu acho que vai ficar bom. Eu coloquei do jeito que dava para vocês ver legal a máquina aqui, só que me deu uma mensagem que eu tinha que virar o celular, que eu não poderia deixar o celular daquela forma que eu costumo gravar para vocês, né? Então vamos lá, ó. Pegamos as nossas frentes. Aqui é o ombro, tá, gente? Ó, essa parte aqui é o ombro. Aqui, ó. Tá? Vou mostrar no molde, porque eu gosto disso. Vocês estão vendo aqui que é arredondado, né? Então, aqui é o ombro, ok? Então, vamos pregar os ombros. Vamos lá. Ombro com ombro aqui. Outro ombro. Deixa eu ver se tem alguma pergunta ali. Obrigada, Ana Maria. Gente, eu vai passar algumas perguntas sem eu poder responder, porque eu tô aqui, mas depois eu vou ali e vejo uma a uma e respondo, tá bom?
Então, aqui pregamos os ombros, né? Então, deixa ali reservado. Vamos pegar as nossas manguinhas. Gente, a manguinha ela tem frente e tem costa, tá? Então, vocês prestem atenção nisso. Os moldes Animania geralmente falam com você. Mas caso você tiver dúvida, eu estou à inteira disposição, tá? Para tirar as suas dúvidas, ok? Vamos passar o nosso filete aqui nas nossas manguinhas. Ou você pode fazer a bainha também, tá? Eu vou passar o filete, porque aqui eu não quero fazer a bainha. No de soft eu fiz a bainha, tá? Então, filete aqui, ó. Vamos dobrar uma vez no meio, outra vez no meio, e vamos abraçar a nossa peça aqui, ó. Deu para entender, pessoal? E passaram a costura, tá? Ok? Então, essa minha máquina aqui, ela é uma Sansei, tá? É uma Sansei. É uma de direct drive, né? Tem alguém ali perguntando que máquina que é. Então, a gente tá passando aqui. Eu não puxo. Se você for fazer com ribana, você pode tá dando uma leve puxada. Não precisa puxar muito, porque a manguinha aqui, o topo da manga, ele já tá no tamanho certinho. Então, não precisa franzir muito, ok? Então, aqui já estamos com as nossas mangas feitas. Vamos pegar as nossas costas novamente, tá? Geralmente eu faço a pré-costura antes. O que que é a pré-costura? Eu junto, eu passo filete aqui, eu faço as golas, faço tudo que é, tudo pré-costura antes. Depois, eu só junto na peça. Aqui eu já tô fazendo outra forma, né? Então, eu tô fazendo por etapas. Então, lembrando que na manga, a parte mais cavada aqui é a frente, que é essa parte aqui, ó, tá? Parte mais cavada é a frente. Então, a gente tem que colocar na frente, tá, gente? Então, a manga você tem que ter esse cuidado, porque se você pregar errado, não vai dar certo, tá? Então, a gente quer que a nossa manga fique aqui. E então, pra ela ficar aqui, a gente tem que pregar a parte mais curvada na frente, tá? Ó, mais curvada na frente. Vamos pregar a manga. Eu já dei essa dica, mas vou dar de novo. A manga, para você pregar ela, quando você coloca aqui, você já arruma outra parte aqui, ó, e vai arrumando. Daí não tem erro, tá, gente? Aí ela vai dar direitinho. Esses acabamentos aqui também, você pode estar fazendo na zigue-zague ou na overlock, tá? Eu sempre passo na overlock, tá? Pra dar o acabamento e a peça ficar perfeita. Como a gente tá trabalhando com pelúcia, enquanto não overlockar, ela não para de sair pelinho, né? Olha só, a manga fica perfeita. Então, aqui, gente, ó, eu vou passar aqui, depois que eu pregar a manga, eu vou passar na overlock essas partes aqui, ó, pra parar de sair esse pelinho que incomoda o nariz da gente, né? Então, vamos pregar a outra parte, a outra manga, né? Ó, parte mais cavada é frente. Então, parte mais menos cavada é as costas, né? Então, bora pregar aqui. Frente. Bora lá. Sou nova ainda nesse negócio de live, gente. Tô começando agora, é a primeira live que a gente tá fazendo oficialmente, né? Aqui para o pessoal aqui da página, né? Então, vocês não reparem nos atrapalhos da Sheila.
manga pregada. Eu vou ali na overlock, gente, para overlocar, para tirar esses e dar acabamento. Você pode estar fazendo na zigue-zague, tá bom? Então, eu vou ali na overlock, é logo aqui, vocês não vão ver, mas não sai daí que eu já volto, é rapidinho. Voltei, eu disse que era rapidinho, viu? Então, ó, passei o overlock aqui, né? Manga pregada. A gente vai agora juntar a manga aqui e já fechar o lado aqui, ó, gente, ó. Ok? Ok? É isso aqui que a gente vai fazer, tá bom? Mesma coisa com o outro lado, tá? Ó, juntamos aqui manga e aqui o lado, tá? A gente passa no overlock também, ó. Nosso boleirinho já tá tomando forma, ó. Já tá tomando forma. Vamos pegar a nossa gola, tá? Avesso com avesso, direito com direito aqui. Vamos passar uma costura, gente, aqui, ó. Aqui, ó. Tá? Só deixar a parte de cima pra gente virar a peça, tá bom? Estamos fazendo boleirinho, tá? Esse molde vai estar disponível lá no grupo do WhatsApp da live. A Débora vai estar colocando o link aqui para quem ainda não entrou e se tiver vaga lá poder entrar, ok? Então, aqui passamos a costura, a gente vai virar. Vamos passar uma costura de segurança aqui pra gente estar colocando na peça já, tá? Passamos a costura de segurança, a gente mede aqui e faz um pique pra gente saber aonde é o meio. Pega a nossa peça de volta, ombro com ombro aqui. Mede aqui, faz um pique também. E vamos pregar a nossa gola. Que pique com pique aqui. Vamos colocar um alfinete aqui para segurar, para ela não andar, porque pelúcia não é fácil. E agora a gente vai pregar a nossa gola aqui, na peça, ok? Bora lá.
E a nossa peça tá quase pronta, gente. Então, gente, vocês que ainda não fazem parte dos nossos grupos, grupos online, nosso grupo temático, vale muito a pena, gente. Tem as ADMs, tem o pessoal lá. Você que ainda não adquiriu também os nossos pacotes de molde, também é uma beleza. Aqui, gente, ó, pregamos a nossa gola. Vou passar um overlock aqui, para daí a gente vir passar o nosso filete e terminar a nossa peça, ok? Já volto, não saio daí. Então, tá assim, gente. Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai passar o filete aqui, em toda a peça aqui, e deixar a gola para passar depois. Vê se dá para ver aí. Vocês estão conseguindo acompanhar? Esse só serve para menina. Você pode fazer alguma mudança, né? Colocar uma gravatinha também, né? Aí dá para fazer para menino. Mas essa peça aqui é para menina. Ok? Essa peça aqui é especialmente para a menina, tá bom? Então, vamos passar o filete aqui, tá? Ao redor, até daqui até aqui, tá bom? Mesma forma que a gente passou o filete nas nossas mangas, tá? Então, vamos dobrar. Deixa eu cortar essa ponta aqui. Olha só quanta pelúcia sai. Vamos dobrar uma vez para dentro, outra vez para dentro e vamos abraçar. A dica que eu dou é você já fazer um acabamento aqui na ponta, né? Já que depois a gente vai vir passando o filete ali pro degote, um filete para amarração também, né? Então, aqui, ó, no começo da gola, aqui, ó, a gente já dobra para dentro aqui, abraça a nossa peça aqui, tá? E vai dobrando o filete aqui e colocando a peça, tá? Ó. Pode usar viés, sim, deve. Eu tô usando aqui. Eu sempre uso uma forma fácil para as pessoas que não têm um maquinário industrial ou que não tem o viés em casa para ela poder fazer. O que que eu fiz? Eu peguei a malha e cortei, né, a medida 4 de largura ali para estar dobrando, fazendo duas dobras para dar esse viés aqui para transformar esse viés. Você pode estar comprando viés pronto ou pode estar colocando aqui no sul, a gente chama de friso, né? Pode estar colocando o um aparelho de friso. Tem os aparelhos que vai na máquina industrial, que é aparelho de friso. Você pode estar usando esses aparelhos também para estar fazendo essa peça, para estar colocando esse viés aqui, né? Ó, deu uma escapada ali. Depois a gente arruma. Então, com o aparelho já não tem esse problema. O aparelho de viés também está escapando, né? Como escapou ali. Aí fica bem mais rápido, bem mais fácil. Então, eu procuro usar assim pro pessoal ver que dá para fazer sem. Então, é só você ir dobrando. E fazendo, dobra o filete, eu chamo de filete, né? Pode, dobra o filete e vai colocando aqui. Lembrando que esse molde vai estar lá no grupo de WhatsApp Live.
É um grupo que foi criado para lives, tá bom? Que será colocado um molde lá. Depois o grupo será silenciado. Então, aqui teve alguns entreveiro, como dizia minha mãe, se escapou. Escapou aqui. A gente já vai dar uma arrumada. Escapou, a gente volta com a costura ali e arruma, né? A gente já vai arrumar aqui e já vamos passar o filete na gola para terminar a nossa peça. Tem cobertura também galoneira, gente, que faz esse tipo de costura, tá? Então vocês podem sim fazer na galoneira, tá? Ok, ficou assim. Agora a gente vai pegar o nosso filete novamente, tá? E vai passar aqui na gola, tá? Vamos passar aqui na gola. Ó, vamos pegar daqui. Do começo desse filete aqui, onde a gente colocou, e vamos deixar uma medida aqui que dê para amarrar no pescocinho do nosso bebê e vamos passar o filete. Deixa eu pegar o filete aqui que caiu. Aqui. Aqui, gente. Vamos lá então. Aqui na ponta você pode fazer alguma coisa bonitinha, pode fazer tipo uma bolinha, colocar um pompom, tá? Na ponta do filete você pode estar colocando um pompom, alguma coisa assim, né? Ou cortar rodinhas assim, ó, costurar, depois coloca um pouco de manta acrílica ali e coloca na ponta. Vai ficar bonitinho também, tá? Então eu vou fazer 100. Então dobro para dentro, dobro uma vez no meio, outra vez aqui. Faço essa dobra e dobro aqui, ok? E daí já vou começar aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui nas perguntas. Ami, então tá. Aí, Débora. As meninas vão estar falando com você, tá, minha flor? Ela quer participar dos outros grupos. Falem com ela aí. Então, aqui a gente vai passar uma reta, né? Vamos deixar um tanto que dê para amarrar, né? No pescocinho dos nossos bebês de quatro patas. Ó, assim tá bom. E agora a gente vai vestir, ó. A gola tá assim, dobrada aqui. A gente vai fazer a mesma coisa que a gente fez aqui, que a gente fez nas mangas, a gente vai fazer aqui. A única diferença é que a gente vai deixar sobrar esse tanto aqui, pra depois a gente amarrar e a mesma coisa do outro lado, tá? Então, bora lá, ó. Vamos vestir aqui, ó. Aí, máquina que sapatear aqui um pouco, porque pelúcia, né, gente? Vocês já sabem. Pelúcia é um pouco grossa. Então, ó, a gente vai dobrando aqui. Como a amiga disse, pode fazer com o filete. Vai ficar melhor, mais fácil para vocês, tá? Opa, arrebentou! Mas isso já era de se esperar. Vamos ver. Nossa linha. Gente, essa máquina é bem fácil de trabalhar com ela. Ela é muito fácil. Pronto, tudo resolvido. Vamos lá então. Então vamos lá, vamos começar de novo. Vamos passar o nosso filete aqui. Deu certo ali. Isso acontece, né, gente? No ao vivo, isso é previsto que vai acontecer. Máquina vai arrebentar.
coisas dão errado, né? Mas nós somos corajosas, nós não desistimos, né? Então agora a gente vem com a peça aqui, como eu falei para vocês, aqui, né? A gente vem passar o filete aqui, deixamos essa parte aqui e vamos passar aqui. Juntamos aqui certinho, bora lá. Aqui na entrada é que tem que cuidar. Entrou certinho ali, daí é só fazer. É uma peça rápida e fácil de fazer, gente. Ó. E vende maravilhosamente. Agora vocês já pensaram a bebê de vocês com um vestido lindo, maravilhoso, com um bolerinho desse ou com uma e com bolerinho de pele, né? Boina. Fica um charme, né, gente? No pacote novo, no nosso pacote, Moldes Pet Animania, tem um conjuntinho de boina. É boina, né? Boina com cachecol maravilhoso, gente. Maravilhoso. Que vai combinar maravilhosamente com essa peça aqui. Então, os nossos vendedores estão aí. Vou mandar o link para vocês. Caso vocês se interessem, já aproveita o preço especial, desconto especial de lançamento do segundo pacote do Moldes Pet Animania. Ó, aqui a gente vai fazer o mesmo, deixar do mesmo tamanho. Aqui da outra parte, ok? Aqui. Cortamos o excesso. Como eu disse, se você quiser colocar um pompom, alguma coisa, ali já dá para fazer. Mesmo tamanho. Então ficou assim. Agora a gente vai rebater esse nosso filete aqui, tá? A gente vai rebater ele aqui, tá? Ó, ficou assim. Agora a gente vai rebater ele. O que que é rebater? A gente vai colocar ele certinho aqui, tá? E vai passar a costura aqui para finalizar a nossa peça, ok? Gente, eu queria ter trazido a minha Sofia para provar essa peça aqui para vocês. Mas com essa folia de não poder trabalhar por causa do coronavírus, a Pet Shop não veio buscar eles para dar banho, elas para dar banho, então sem condições de trazer a Sofia para cá, né? Então, gente, aqui a gente não passou a overlock, mas o certo é passar um overlock aqui, tá? De limpeza, tá? Então ficou assim a nossa peça. Olha só. Ficou assim a nossa peça. O nosso bolerinho. Como eu disse, no pacote do Moldes Pet Animania tem a boina, né? Então, imagina só, né? Um bolerinho, vestido maravilhoso que tem lá também com essa peça aqui. Olha só. Então, esse foi o nosso da nossa live de hoje, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Procura as nossas meninas aí, as nossas ADMs, tá? E venha participar dos outros grupos com a gente tem o grupo temático, a gente tem o grupo Costurando Moda Pet com Sheila Ferreira, né? Tem também os nossos cursos, né? Tem o pacote 1, pacote 2. Então, gente, tem muita coisa boa na Animania. A gente tem muito molde, tá? A gente vai estar trazendo dependendo do se vocês gostaram ou não, né? A gente vai estar elaborando mais algumas lives por aí, né? Dependendo da resposta dessa, a gente vai estar
elaborando com cuidado mais algumas lives legal para vocês. Eu quis trazer uma peça fácil para vocês agora, né? Quem sabe mais para frente a gente faz uma peça mais chance para vocês, tá bom? Então, continue curtindo a gente, siga a gente lá no nosso canal, tá? E fique aí cuidando, vendo quando pinta alguma coisa, a Sheila sempre tem novidade para vocês, tá bom? Então é isso, meus amores. Deixa eu dar uma. Vou ler o que estão me escrevendo aqui, dar uma resposta para vocês. Vamos ver. Que isso, Lia? Obrigada a vocês. Oi, gente, eu fico muito feliz mesmo. Tatiane, eu não ensino a modelar, minha flor. Por quê? Porque a minha modelagem ela é diferente, ela não é feita tradicionalmente. A minha modelagem ela é feita num programa chamado CAD Audaces, entendesse? Então, a minha modelagem ela é feita computadorizada. Então, eu não ensino a modelar, eu ensino a fazer as peças dos moldes, tá? Mas a modelar eu não ensino, tá bom? Beijos, Beth. Gente, é tanta gente. Eu tô muito feliz que vocês vieram todos para cá. Tô muito feliz mesmo. Amém. Você também. Que Deus abençoe vocês tudo. Tá bom, gente? Então é isso, gente. Tá bom? Então, até a próxima. Não esquece dos nossos grupos, gente. Vai lá, só esse mês vocês não vão pagar. Para entrar, o R$ 35 vocês não vão pagar, tá? Vai entrar no grupo temático R$ 15, tá? Só esse mês, R$ 15 e eu vou mandar os moldes que foi postado em março, molde desse mês para você. Para entrar no grupo Costurando Moda Pet com Sheila Ferreira, R$ 25, tá? Não precisa pagar a entrada, é R$ 25 que é o valor da parcela desse mês e vou mandar os moldes que foram postados lá. Ok, gente? Então é isso, pessoal. Procure também os nossos vendedores dos nossos cursos, tá bom? Do Moldes Pet Animania 1, Moldes Pet Animania 2. Tenho certeza que vocês vão amar. Beijos para vocês. Amei ficar com vocês hoje, gente. E vamos pensar positivo. Nós vamos passar por isso. Vai dar tudo certo, porque Deus está no controle. Vamos ter pensamentos positivos, tá bom? Beijo a todas, fique com Deus. Eu amo muito vocês. Beijinhos, tchau, tchau.